os Kitty Cats. Somos fofos! São mais! Miau! Morros de neve e snowboard. Em uma manhã nevada, os Kitty Cats mal podiam esperar para sair para andar de trenó e brincar no escorregador. Ah, bom dia, meus filhotes. Onde vão tão cedinho? Nós vamos brincar na neve. Mas havia nevado a noite toda e o escorregador estava coberto de neve. Hã? Cadê o escorregador? Bom, vamos descer de trenó no morro que o escorregador fez. Que demais! Miau, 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 miau! Legal, vamos lá! Mas os trenós afundaram na neve solta. É muito mais difícil do que escorregar no escorregador. Eu consigo ver ele desse jeito. Que tal a gente tirar a neve? Vai ser fácil. Vamos lá, pessoal. Só que tirar a neve foi mais difícil do que eles achavam. O verão vai chegar antes da gente terminar. Papai! Ajuda a gente a tirar a neve de cima do escorregador? Claro que eu ajudo, meu amor. Assim que eu acabar de assistir esse programa sobre snowboard. O número 3 está descendo com uma rapidez impressionante! Que descida! Uau! Quero andar snowboard no escorregador! É, um snowboard precisa de um morro muito maior. O escorregador não é grande nem seguro bastante. Nesse momento, a gente não tem nenhum escorregador. Mamãe! Mamãe! Pode nos ajudar a tirar a neve de cima do escorregador? Desculpem, meus amores. Estou indo à academia. Se a neve encobriu o escorregador, por que não brincam de outra coisa? Mas os Kitty Cats não queriam brincar de outra coisa. Eu ouvi falar que se colocar sal em cima da neve, a neve derrete. Mas e se o sal derreter o escorregador junto? E se a gente pegar uma escavadora? Dá pra tirar o escorregador rapidinho. Eu acho que uma escavadora tiraria muito mais do que só a neve. Ei, o escorregador! Então vamos fazer uma bola de neve que seja bem enorme. Aí a gente rola no escorregador pra limpar a neve. Que ótima ideia! Essa bola de neve ficou enorme. Agora só precisamos rolar. Empurra! Empurra! Quem é? Que estranho, não era ninguém. Agora o escorregador estava mais soterrado ainda. Nenhuma escavadora poderia tirar a neve do escorregador agora. Eu tive uma ótima ideia. Podem me dar uma ajudinha aqui? Ei, aquele é o snowboard do papai. Eles descobriram que o snowboard do papai era perfeito para andar em cima de neve solta. Minha nossa! Minha nossa! A minha aula na academia foi cancelada, mas brincar com vocês parece mais divertido. Com licença. Legal! Miau, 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 miau! Esse morro enorme é perfeito para snowboard. Deixa o gatão do papai mostrar como é que se faz. Morros de neve podem ser montanhas de diversão, mas são ainda melhores quando a família toda brinca junto. O dente de leite. Um dia, durante o café da manhã, Candy sentiu uma coisa estranha. Oh, eu acho que meu dente tá ficando mole. Que legal! O seu dente tá começando a cair, Candy. O quê?
Mamãe, será que eu vou ficar banguela? Não se preocupe, você só vai perder os dentes de leite, querida. Quando os dentes de leite caem, outros dentes crescem no lugar. Os permanentes, que vão durar pra sempre. O Cookie e eu passamos pela mesma coisa quando pequenos. Eu vou ganhar um dente novinho em folha? Que legal! Miuau, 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 miuau! A Candy mal podia esperar pra mostrar o dente pros seus amigos. Viram? Olha só! Legal! Dente mole! Que demais! Eu não gostei nada quando os meus dentes de leite caíram. Eu fiquei menos bonitinha. Quando os meus dentes caíram, eu esperava que presas enormes fossem crescer no lugar. Só que não aconteceu. Mas quando perder um dente, pode colocar debaixo do travesseiro. Aí a fada do dente leva o dente embora e deixa um presente pra você. Que legal! Eu quero um presente da fada do dente. Parece muito legal. Será que tem como fazer meu dente cair mais rápido? Você pode morder uma maçã. O seu dente vai ficar preso e vai sair rapidinho. Gente, e se eu engolir meu dente sem querer? Junto com essa maçã? Hã? Aí a fada do dente não vai poder levar embora. Candy, amarre um barbante no seu dente. Depois, o amarre no para-choque de um carro. Quando ele der partida, o seu dente também vai sair. Au! Quer saber? Seria melhor ainda amarrar em um avião. Mas e se o dente for muito duro e não quiser sair? É só você ir ao dentista se o dente não cair sozinho. Eu fiz isso uma vez. Era um consultório bem escuro e assustador. E o dentista tinha uma máscara bem escura e assustadora. E ele mexeu, e mexeu, e conseguiu tirar o meu dente de leite. Lá vai o Smudge com suas histórias de terror de novo. Dentistas não usam máscaras escuras e assustadoras. Eles, na verdade, são bem amigáveis. Isso é ótimo, mas eu não quero precisar ir. Eu vou deixar meu dente de leite cair sozinho. Espera. O almoço tá na mesa. Vem almoçar, Candy. A Candy não tinha comido nada o dia todo. E o dente dela ainda não havia caído. Já chega. Eu vou ligar pro dentista agora mesmo. Ele vai resolver isso rapidinho. Alô? Eu queria marcar uma consulta, por favor. Mas, mãe, eu não quero ir ao dentista. Eu tô com medo. Não esquenta, Candy. A gente vai com você. É. Vamos lá então, Candy. Abra bem a boquinha. Olha só o nosso dentinho de leite. Hã? Já acabou? Já. E logo você vai ter um dentinho de gente grande. Mas nunca se esqueça. Cuide dos dentes escovando, passando fio dental e vindo me ver. Obrigada, senhor. Agora eu posso dar meu dente pra fada do dente. Que demais! Miuau, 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 miuau! Só um segundo. O senhor vai ter que ficar um pouquinho mais, papai. Os seus dentes precisam de cuidados. O senhor come muito doce. Bom, eu preciso comer no meu trabalho na fábrica de doces. Todo mundo precisa cuidar dos dentes. Não exagere nos doces, escove os dentes 3 vezes por dia e assim eles continuarão saudáveis e fortes. O supermercado. A mamãe e o papai estavam fazendo compras e levaram os Kitty Cats com eles. Pacote de espaguete. Bananas. E peixe fresco. Acho que vamos precisar de mais um carrinho de compras. Vão demorar muito? Eu quero ir pra casa brincar. E eu tô com muita fome. Ah, não. Parece que a gente esqueceu do pão, do leite e do chá. Vamos ter que recolher tudo. Enquanto isso, nós podemos pegar o pão, o leite e o chá. Boa ideia! Assim vamos mais rápido. Bom,
Eu acho que dá pra confiar a vocês essa missão de adulto. É isso aí. Papai e eu vamos esperar lá fora. A mamãe deixou a carteira com eles pra que conseguissem pagar. Que demais! Miuau, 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 miuau! Cookie, você vai pegar o pão. Puddy, você vai pegar o leite e eu pego o chá. Mas o pão não era tão interessante quanto os brinquedos. E quem quer saber de leite quando se tem doces? E falando de doces... A Candy lembrou que tinha um trabalho muito importante a fazer. Mas parece que o Cookie esqueceu. E o Pudding também. Cadê o leite e o pão? A gente tem a carteira da mamãe, tem dinheiro pra comprar qualquer coisa. Leite e pão são meio chatos, mas doces são demais. Pudding, mas o que a gente vai beber se não tiver leite? Copos de doces? Cookie, se a gente não levar o pão pra casa, o que a mãe vai usar pra fazer sanduíches? Ônibus de brinquedo? Os Kitty Cats foram comprar pão, mas o problema é que existem muitos tipos diferentes. Vamos pegar esse e vamos embora. Mas essa é uma tortinha de cheesecake. A gente só quer o pão normal. Que tal esse? Tenho quase certeza que tem que ser marrom. Esse aqui, então? Esse é marrom, mas os sanduíches que a gente come são todos quadrados. Olha, esse aqui é quadrado e também é marrom. Legal, agora só falta o leite. E descobriram que também existem vários tipos de leite. Sabor morango. Não é esse aí, não. Sabor chocolate. Não, também não é esse. Então, é esse aqui? Isso é iogurte, não leite. Esse aqui parece ser leite comum. Então é esse que a gente quer. A mãe do Chase era a caixa do supermercado. Cookie, Candy e Pudding. Bom dia! Bom dia! Como vocês estão crescidos, fazendo compras sozinhos. Nós estamos no meio de uma missão de adulto bem importante. Que patins mais lindos! Dá pra patinar no gelo com eles. Legal! Pessoal, a gente tem que comprar patins. Mas vocês não têm dinheiro bastante pra comprar tudo. Ou compram os patins ou as compras. Então vamos comprar os patins. Espera um pouquinho. Olha só, se a gente fizer isso, a gente vai tomar sopa de patins no almoço. Prontos, pessoal. Bom apetite. Sopa de patins não parece ser muito boa. E sanduíches de patins são piores ainda. Nós vamos usar o dinheiro para pagar pelas compras. É pra isso que a gente veio. Mamãe, papai! Oi! Nós compramos tudo. Muito bem, meus lindos. Vocês fizeram muito bem a sua missão de adulto. Prontos para uma surpresa legal. Bilhetes de patinação no gelo. Nós compramos enquanto vocês estavam no supermercado. Patinação? Legal! É o que a gente queria. Mas nós não temos patins, pessoal. Não tem problema. A gente pode alugar os patins lá. Que demais! Miuau! Os Kitty Cats fizeram muito bem a missão de adulto. Mas se divertiram de montão com a família. É a missão mais importante de todas. Uma grande diversão. Um dia, o papai queria tirar uma foto de uma enorme baleia para participar de um concurso de fotos na internet. Então, toda a família foi navegar com o barco do vovô. Olha o sorriso! Yohoo! Estão prontos para uma aventura no mar? Aê! Miuau, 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 miuau! Baleias gigantes, vamos, está na hora da foto. Eu tô ouvindo coisas. Eu não tô me sentindo muito bem. Ah, não, Pudding. Parece que você está mareado. O que isso significa, mareado? O Pudding vai virar um peixe e viver no mar? Ou será que o Pudding vai virar um copo de água do mar? Eu não quero virar água do mar. Já tô até enjoado.
Cookie, Candy, parem de ficar assustando o seu irmão. Ficar mareado significa que a pessoa está enjoada do balanço do mar. Ei, Pudding, você só precisa se distrair. Por que não tenta pescar alguma coisa gostosa pra gente comer? Mas se pescar uma baleia, não deixe de me avisar. Pescar fez o Pudding se sentir muito melhor. Baleia, baleia! Tarde demais. A Candy estava ajudando a mamãe a servir o almoço. Parece que a gente deveria alimentar essas gaivotas famintas, ou não vai sobrar comida pra nós. Oh, uau! Ei! Acho que eu dei mole de novo. O Cookie foi à ponte para ver o vovô conduzir o barco. Tem que lembrar de deixar o timão parado para não deixar o barco sair do curso. Cookie, aqui, experimente. Isso é demais, eu tô conduzindo o barco, vovô. Hã? Tem que deixar o timão parado pra não deixar o barco sair do curso. De repente, o tempo mudou e o vento balançou o barco. Minha nossa! Eu perdi de novo! Cookie! Continue segurando o timão, tá bom? Eu não vou soltar! Opa! Logo o vento parou e o barco parou de se mexer. Isso é o que eu chamo de cochilo. Pelo jeito, o mar ficou bem tranquilo. Muito bem, Capitão Cook. Ótima condução. Tá legal, sorriu. Eu acho que eu peguei um. Olha, o papai encontrou a baleia. Que demais! Miuau, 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 miuau! Abre um sorrisão, pessoal! Tirar uma foto da baleia foi muito mais difícil do que o papai esperava. Mas com a ajuda da família toda, ele conseguiu uma foto melhor do que ele poderia imaginar. As pipas. Em um dia com muito vento, os três gatinhos estavam olhando pela janela com bastante ansiedade. Gente, eu queria muito ir lá fora se não fosse esse vento. Olha só! Tem razão. Não vai ter como eu ler o meu livro num vento desses. É, ou jogar peteca. E o carrinho da senhorita Kirilu nunca ficaria parado. Ei, volta aqui! Então, gatinhos, quando o vento sopra desse jeito, é perfeito pra soltar pipa. Parece legal. Acho que deveríamos soltar pipa hoje. Que demais! Miuau, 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 miuau! Os Kitty Cats queriam fazer as suas pipas sozinhos. Então pediram para a mamãe e o papai todos os materiais que iriam precisar. Eu acho que a nossa pipa deveria ser enorme, pessoal. Não, não pode ser muito pesada. Se for pequena, ela voa mais alto. Precisamos mesmo colocar vários lacinhos na rabiola, né? Lacinhos não dão aerodinâmica. Deveríamos usar fitinhas. Não colocar nenhuma rabiola deve fazer ela voar mais rápido. Eu não quero uma pipa rápida. Eu quero uma pipa que seja bem grandona. Eu quero colocar lacinhos na rabiola e não só fitinhas. Bom, então vou fazer a minha pipa do meu jeito. E eu também.
E a casa dos Kitty Cats se tornou uma fábrica de pipas. E todas as três pipas ficaram bem diferentes umas das outras. Grande com uma rabiola pequenininha. Pequena com uma rabiola bem comprida. E de tamanho médio sem nenhuma rabiola. Os Kitty Cats levaram suas pipas ao topo do morro, junto com alguns amigos. Yay! Agora deixa eu mostrar como se faz. Parece que é a minha vez, então. Decepcionados, os gatinhos voltaram para casa. Com esse vento, é impossível fazer nossas pipas voarem. Pode ser que o problema não seja o vento. Pode ser que as pipas que fizeram não tenham sido feitas para voar. Não concordamos em fazer uma pipa só, então cada um fez a sua própria. Vamos usar todas as nossas ideias. Nós podemos trabalhar juntos para criar uma pipa perfeita. Vamos concordar e fazer a pipa do nosso jeito, tá bom? Essa é uma ótima ideia. E o pai de vocês vai ficar mais do que feliz em ajudar vocês. Eu vou? Sim, é claro que eu vou, né? Com a ajuda da mamãe e do papai, os Kitty Cats trabalharam juntos e fizeram uma linda pipa. Mas quando chegaram ao topo do morro, o vento havia parado. Cadê você, vento? A gente precisa de você. Volta! A gente nunca vai poder soltar a nossa pipa perfeita. Legal, vento! Todo mundo pronto? Então tá legal. Vamos soltar a pipa. Prontos, vamos? Ué! É isso aí, pode soltar! Que demais! Miuau, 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 miuau! Foi mesmo incrível ver a pipa voando bem alto no céu. Ainda mais especial porque os Kitty Cats fizeram juntos. A bicicleta. Era um grande dia. A mamãe e o papai deram a Candy a primeira bicicleta de gente grande. Surpresa! Legal! Agora eu vou poder entrar na corrida de bicicleta com vocês. Que demais! Miuau, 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 miuau! Espera, eu não sei andar de bicicleta de gente grande. Você vai aprender a andar sem rodinhas rapidinho, se os seus irmãos te ensinarem. É bem facinho. É. A Candy estava bem orgulhosa e mostrou sua bicicleta para todos os amigos. Olha só! Candy, você tá parecendo uma adulta com essa bicicleta. É muito linda, Candy. Quando a gente vai começar a corrida, galera? A gente tem que ensinar a Candy como andar de bicicleta antes. É fácil, Candy. Olha! O Cookie andou tão rápido que a pobre Candy não conseguiu entender o que ele estava fazendo. Entendeu? Não. Bom, tenta mesmo assim. Isso não funcionou. Aqui, vou te mostrar como se anda. O Pudding fez o mesmo que o Cookie, só que bem mais devagar. A Candy prestou o máximo de atenção. Eu acho que não consigo. Olha, é assim que faz curva. Olha, a parte mais importante é você pedalar bem rápido. Eu acho que a parte mais importante é o equilíbrio. Tocar o sininho é muito importante porque é muito bonitinho. A Candy tentou se lembrar de todos os conselhos de seus amigos. Vamos lá, Candy, você consegue. Uou! Ai! Como eu vou lembrar de fazer a curva, pedalar bem rápido, manter o equilíbrio e tocar o sininho, tudo ao mesmo tempo? Bom, se você começar do topo de um morro, não vai precisar pedalar tão rápido assim. Mas, Cookie, como eu manteria o equilíbrio? Pra equilibrar, a gente poderia colocar rodas enormes na bicicleta. Mas, Pudding, isso não seria meio perigoso?
A gente deveria amarrar um elástico em duas árvores e final! Não, a gente deveria amarrar os balões na bicicleta. Ela teria equilíbrio e ficaria linda. Eu nunca vou aprender a fazer isso. O pai do Chase chegou para começar a grande corrida. Mas o que a Candy vai fazer? Tá na hora de começar a corrida, pessoal. Essa é a linha de largada. E a linha de chegada naquela bandeira vermelha. Joguem limpo e divirtam-se. Mas eu não sei. Legal! Depois que vencer, eu volto e te ensino como andar, Candy, eu prometo. Mas se eu vencer, eu que vou ensinar ela a andar. Nas suas marcas, preparem-se, crianças. Vou vencer e ensinar a Candy como andar de bicicleta. Não vai, não. Tá bom, não desiste, Candy. Tente manter o equilíbrio. Agora tente pedalar. Agora vamos pedalar, fazer a curva e tocar o sininho também. Que legal! Enquanto isso, a competição estava bem acirrada. Eu vou ensinar melhor do que você. Eu que vou! Vocês ficaram engraçados, empilhados desse jeito. Depois de uma reviravolta dramática, a vencedora é a Candy! Tá de brincadeira! Ei, pai! Ei, mãe! A Candy aprendeu a andar de bicicleta sozinha e ganhou a corrida. Ela terminou a corrida antes da gente. É isso aí! Eu sabia que ia dar tudo certo. Não deu muito certo pra gente, porque a gente perdeu a corrida. Nem chegamos a terminar. A Candy ter aprendido a andar de bicicleta é uma vitória para a família inteira, porque significa que vamos poder andar de bicicleta todos juntinhos. Tem trilhas em todo o nosso parque. O papai já havia mapeado o primeiro piquenique de bicicleta em família. Que demais! E quando sairmos numa trilha muito grande, vamos usar nossos coletes de segurança que brilham no escuro. Legal! Miau, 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 miau! Pode ser que a Candy tenha vencido a corrida, mas a família ganhou um novo jeito de se divertir juntos, que é o melhor prêmio de todos. Colegas de xadrez. Um dia, Pudding levou seu tabuleiro de xadrez para o playground. Ô, Cookie, você quer jogar xadrez comigo? Não é uma boa, Pudding. É chato jogar com você porque você sempre vence. Ei, Candy, você quer jogar? Mas eu não sei jogar. Ah, que ótimo. Eu quero me tornar um grande jogador de xadrez, mas não dá pra praticar com ninguém. Pudding, a gente pode pedir pra algum amigo nosso jogar xadrez com você. O que acha? Pois é. A gente vai achar alguém muito bom pra jogar com você. Que demais! Miuau, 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 miuau! A primeira amiga que aceitou jogar xadrez com o Pudding foi a Cupcake. Mas, Cupcake, por que só você tá mexendo seu cavalinho? O nome da peça é cavalo. Gosto de mexer ele porque é o mais bonito. Pronto, xeque-mate. Você perdeu, Cupcake. Ah, nem ligo. Vou pegar umas fitas coloridas. O próximo jogador foi o Smudge. Eu vou querer jogar com as peças pretas. Ah, eu peguei o seu peão. Acabei de pegar o seu cavalo. Peguei mais um peão. E, xeque-mate, ganhei de novo! Opa, já ganhou? Eles viram que achar um bom jogador de xadrez não seria tarefa fácil. Ah, eu vou mexer isso aqui. Não, espera, aqui. Ou aqui, ou que tal aqui. Ah, quer dizer, eu vou mexer essa outra peça aqui, tá? Muito tarde, peguei o seu bispo. O quê? Eu gostava tanto desse bispo, ele era a minha peça favorita no jogo. Não quero mais jogar. Finalmente, o inteligentíssimo Dart apareceu para jogar xadrez com o Pudding. Acredite ou não, eu nunca joguei xadrez antes. Uau! Quê? Achamos que seria um especialista em xadrez. Então, o Pudding explicou para o Dart como as peças se movimentam no xadrez. Por que o cavalo só se mexe desse jeito? Por que não pode galopar pelo tabuleiro? E por que o rei só pode se mexer um quadrado de cada vez e a rainha pode ir pra qualquer lugar? Bom, é que são as regras do jogo. É, desculpa. Xadrez realmente não é pra mim.
Mas sem ninguém pra me ajudar a praticar, eu nunca vou ser um campeão de xadrez. Eu nunca vou ganhar nenhum troféu. Troféus? Ei, esperem aí. O papai não tem troféus nas estantes do escritório dele? É, o papai deve jogar xadrez muito bem, Pudding. Bom, checkmate. Uma bela jogada, Pudding. Mas como ele venceu tão rápido? Você é campeão e tem tantos troféus de xadrez. Eles não são meus, são da mamãe. Ela jogava xadrez na escola e ganhava todas as competições, porque ela era a melhor. Eu tive uma ótima ideia. Vamos chamar a mamãe agora. Checkmate. Nossa, isso foi demais! Bom, Pudding, você jogou muito bem. Parece que vai ser da nossa família o futuro campeão mundial. Legal! Miuau, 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 miuau! O papai surpreendeu todo mundo ao fazer um bolo de tabuleiro de xadrez. O seu pai pode não ser um campeão de xadrez, mas ele é mestre em sobremesas. Checkmate. E foi assim que o Pudding encontrou uma oponente à altura. E o papai inventou uma maravilhosa guloseima para a hora do chá. O trem de gatinhos. Um dia, a mamãe e o papai levaram os Kitty Cats e seus amigos para o parque para eles darem uma volta no trem de brinquedo. Eu vou ser o maquinista. E o Pudding pode cuidar da caldeira. E a Candy pode ser a cobradora. E o resto de vocês são os passageiros. Vamos lá! Miuau, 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 miuau! Boa viagem, crianças! Vamos ficar aqui esperando vocês. Ah, talvez dê tempo até de comprar uma pipoquinha. Coloca mais carvão para irmos mais rápido. No início, Pudding estava se divertindo, colocando carvão em uma caldeira de mentirinha e fazendo acreditar que era de verdade. Eu posso ver a sua passagem? Tô cansado de colocar carvão. E eu tô entediada de verificar as passagens. Então tá, por que que você não coloca o carvão e você é o cobrador? Posso dar uma olhada nas suas passagens? O quê? De novo? Cookie, eu também quero conduzir esse trem. O que foi? Não deu pra te ouvir. Ah, é? Agora eu sou a maquinista e você cuida da caldeira. Peraí, agora é minha vez de ser maquinista. Eu já fiz os outros dois trabalhos. Devolve já esse chapéu aí. Pudding, me dá esse chapéu. Eu sou o maquinista. Não, eu sou. Me dá o chapéu. Bom, então, quem tiver o chapéu é o maquinista? Nem pense em tirar de mim! Quem pegou o meu chapéu? Amorzão, pipoca fresquinha. Essa não. Agora a gente não tem nenhum maquinista. Falando do maquinista, gente, quem tá conduzindo o trem agora? O trem estava chegando na estação, mas estava indo rápido demais. Podemos pedir pro papai parar o trem pra gente? Mas tá indo tão rápido que o papai não iria alcançar. Tá quase. Eu vou conseguir. Ou talvez não. O que precisamos para parar o trem é um paraquedas. Mas a gente não tem paraquedas. Mais alguma ideia?
É uma pena que é um trem e não uma bicicleta, porque na minha bicicleta eu só aperto o freio e ela para. Entende? É a alavanca de freio! Vocês deviam estar indo bem rápido pro chapéu de maquinista ter sido levado pelo vento. Pudding, olha, pode pegar. É a sua vez de ser o maquinista. Ei, e quanto a gente? Eu também quero ser o maquinista. Eu também. Eu tive uma ótima ideia. Todos nós podemos ser o maquinista, não é mesmo? Que demais! Miuau, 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 miuau! Tchau, tchau, tchau! Que legal andar de tchu-tchu, com os trilhos a guiar. Dentro de um incrível tchu-tchu, vamos cantar, que dia perfeito. Tchu-tchu-tchu, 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 tchu-tchu-tchu. O trem é tão bonito, a fumaça pelo ar. Quando escutar o apito, é porque chegamos lá. Desta vez, todo mundo foi o maquinista uma vez. E Cookie se divertiu muito sendo apenas um passageiro e aproveitando a linda vista. O cartão de aniversário. Era o aniversário do papai. E as crianças estavam decidindo que presente dar para ele. Já sei, mamãe. Que tal a gente dar uma bicicleta? Assim ele vai poder passar por cima do trânsito pra ir ao trabalho. É uma ótima ideia, mas você esqueceu que o pobre do seu papai é muito... desajeitado. É verdade. Que tal darmos um helicóptero pra ele? É uma boa ideia, Pudding. Mas o ar em cima de todo aquele trânsito é muito sujo. Já sei, já sei! Vamos dar um foguete! Aí ele pode voar mais alto que o ar sujo! Mas conhecendo o seu pai, ele vai acabar se metendo num engarrafamento em Marte. Mas o que mais podemos comprar pra ele? Bom, existe uma coisa que eu sei que o papai sempre quis ganhar. Hã? Então eu digo que é! Um cartão musical, daqueles que toda vez que você abre, toca uma musiquinha linda. Isso é demais! Miuau, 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 miuau! A loja tinha tantos cartões musicais para escolher. Qual eles dariam para o papai? Hein? Um cartão de aniversário que também toca música de aniversário é perfeito, crianças! Os Kitty Cats também acharam perfeito. Eu tenho que ouvir de novo! Agora é minha vez! Só mais uma vez! Então eles ouviram mais uma vez. E depois, mais uma vez. Depois disso, perderam a conta de quantas vezes. Mas eles ouviram, e ouviram, e ouviram, e ouviram. Espera aí, o que aconteceu? A bateria não pode ter acabado tão rápido. Acho que ele só tá cansado. Vai ver, ele esqueceu como era a música. Eu vou tentar refrescar a memória dele. Ele só tá com preguiça. Você quer estragar o aniversário do papai? Toca a música direito! Ah, que ótimo. O cartão ficou emburrado. Mãe! Mamãe! O cartão do papai não quer mais tocar. Parece que a bateria está totalmente descarregada. Alguém ficou ouvindo a música um monte de vezes? Eu avisei que isso ia acontecer. Você também ouviu com a gente! Mas você ouviu muito mais! Não ouvi, não! Agora, que presente vamos dar pro papai? Foi aí que o papai aniversariante chegou do trabalho. Com uma caixinha cheia de docinhos que ele fez lá na fábrica onde trabalha. Já sei o que vamos fazer, venham! Os gatinhos tiveram uma ideia. Eles perceberam que, às vezes, o melhor presente é o que você mesmo faz. Cookie, Candy, Pudding, oi, pessoal! Nós fizemos isso pro seu aniversário. Que a gente te ama! Te ama mais do que qualquer coisa nesse mundo!
Ah, muito obrigado. É muito bonito. Eu sempre quis ganhar um cartão musical. É o melhor cartão musical de todos e é o melhor presente de aniversário que já ganhei. Ah, mas eu queria que o nosso cartão tocasse música sozinho. E toca. A mamãe gravou a música de aniversário dos gatinhos no celular dela. E o papai teve o melhor aniversário de toda a sua vida. O que poderia ser melhor do que música, bolo e família? A varinha mágica da Candy. Um dia, Cookie e Pudding fizeram uma terrível bagunça no quarto. Olha só esse quarto. Vocês têm que guardar as minhas bonecas e todas essas coisas. Candy, olha só, você não manda na gente. Nós não vamos fazer. Diz pra ela, Pudding. Ah, é isso. Então tá. Eu vou apenas usar essa minha varinha mágica pra transformar vocês em sapos. Essa é uma varinha mágica de verdade? Ah, até parece. Me prova que é uma varinha mágica limpando toda essa bagunça, Candy. Tá legal. Fechem os olhos e eu limpo com a varinha. Varinha, deixe nosso quarto limpinho. A espertinha da Candy fez uma pegadinha nos garotos pra fingir que a varinha era mesmo mágica. A mágica terminou. Abram os olhos. Ah, não brinca. Legal. Nós temos uma varinha mágica de verdade mesmo. A gente pode desejar qualquer coisa. Que demais. Miuau, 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 miuau. Ei, a varinha mágica não é de vocês, é minha. E se vocês não vierem me empurrar no balanço, eu transformo vocês em sapos. Então, o Cookie e o Pudding empurraram a Candy no balanço. Que ótimo. Agora a gente vai ser obrigada a fazer o que ela mandar, porque se ela ficar brava... Eu quero uma xícara de chá. Eu não quero ser um sapo. Rabbit. Eu também não, Rabbit. Pudding, nós temos que tirar essa varinha dela. Ei, me devolvam a minha varinha se não quiserem virar sapos. Eu vou te transformar em alguma coisa. Transforme a Candy numa sapinha agora mesmo. Sapinha, sapinha. Não tá funcionando. Então temos que fechar os olhos, que nem no nosso quarto. Ah, entendi. Agora vamos virar sapos com certeza. Nós vamos contar pra mamãe agora. Ei, esperem. Voltem aqui. Rabbit. Cookie. Como a nossa irmã teve coragem de te transformar em sapo? Mamãe! Pudding, para! Mamãe, a Candy transformou o Cookie em sapo com a varinha dela. Olha só o que você fez com o nosso irmão. Não é possível, não pode ser. Cookie, foi mesmo sem querer. Hã? Ah, foi aí que foi parar meu chapéu de marinheiro. Achei que tinha perdido no arbusto. Cookie! A minha outra agulha de tricô está com vocês. Eu não sabia onde eu tinha colocado ela. Quer dizer que é só uma das agulhas de tricô da mamãe e não é nem um pouco mágica? Bom, é... Eu só tava tentando assustar vocês. Porque vocês não quiseram limpar o nosso quarto como eu pedi. Mas você não pediu, você nos ordenou. Esperem aí. Olha só, Candy. Se você quer que os seus irmãos façam alguma coisa, tem duas palavras mágicas que você precisa usar, que são por favor. Elas são mágicas mesmo? Pudding, pode me passar aquele sapo, por favor, irmãozinho? Prontinho, irmãzinha. Muito obrigada. E Cookie, pode abrir a porta pra mim, por favor? Mas é claro que posso. Fazer alguma coisa por alguém é legal quando usam essa palavra. Vai ver, essa palavra é mesmo mágica. E como é? E mais útil do que qualquer varinha mágica. Legal! Miuau, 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 miuau!
Cookie, me dá um empurrãozinho, por favor. Mas é claro, Pudding. Uhul! Oh, Cookie, Pudding, podem balançar a corda pra eu pular? Por favor, por favor, por favor. Mas é claro, Candy. Varinhas mágicas só existem na ficção. Mas os Kitty Cats aprenderam que as palavras mágicas, por favor, são mágicas de verdade. A casa da árvore. Um dia, o papai estava construindo uma casa de pássaros com os Kitty Cats. É isso que eu chamo de casa de pássaros. Agora vamos achar uma árvore para pendurar. Olha, que passarinho sortudo. Eu sempre quis ter uma casa da árvore quando era pequeno. Vocês querem ter uma casa da árvore? Vocês não acham que seria demais ter um lugarzinho especial em cima de tudo? Eu. Miau. Uau! Seria demais ter uma casa da árvore. Nossos amigos poderiam vir visitar. Dá pra brincar dentro dela. Então tudo bem, eu vou construir uma casa da árvore para os meus lindos filhotinhos. Tá legal? Como vai ser a sua casa da árvore? Como um castelo de princesa, com uma torre. Uhum. E com um escorregador incrível. Uhum. E uma escada bem legal pra gente subir. Tudo bem, então. Eu vou construir uma casa da árvore forte, com um escorregador, uma torre e uma escada bem legal para poder subir, igual ao desenho. Legal! Miau, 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 miau! O papai e os Kitty Cats juntaram tudo o que eles precisavam para construir uma linda casa na árvore. Muito obrigado pela ajuda, crianças, mas podem deixar comigo. Mantenha uma distância segura. Um esteiro de obras não é lugar para crianças. Ups! Ah, não! Ai, meu pai! Ai, meu Deus! E o papai viu que construir uma casa da árvore não era tão fácil quanto imaginava. A gente tem que dar um jeito de ajudar o papai. Deveríamos fazer um par de asas pra ele. Ele vai poder voar enquanto constrói, que nem um pássaro. Piu, piu. Mas como o papai vai conseguir martelar os pregos se ele tem que ficar batendo as asas? Tudo bem, martela, bate asa, martela, bate asa, martela, bate asa. E ele ficaria tão cansado. Tô tão cansado. Então por que ele não constrói a casa toda no chão e coloca na árvore depois de terminada? Mas como ele vai levantar uma casa inteira? Ele não é um super gato. Ei, eu tive uma ótima ideia. A gente só precisa chamar o pai do Smudge pra vir ajudar. Ele trabalha em construção e tem um guindaste enorme. O Smudge e o pai dele ficaram felizes de vir ajudar. Miau! Quando precisa levantar alguma coisa, a gente grita levanta. Levanta! E se precisa baixar, a gente grita abaixa. Compreenderam? Abaixa! Levanta! Abaixa! E assim, graças ao trabalho duro de todo mundo, a casa da árvore foi terminada. Que demais! Miau! Feliz casa da árvore nova! A Cupcake, o Boris e o Chase fincaram uma bandeira para a nova casa da árvore. Gatinhos, vocês conhecem a nossa tradição de festa de casa nova? Qual é a tradição? Uma casa nova tem que ficar cheia de crianças felizes se divertindo. Então entrem logo e vão brincar. Ter uma casa da árvore foi demais. Mas enchê-la de amigos felizes foi ainda melhor. Gatinhos mergulhadores.
Um dia, o papai levou os Kitty Cats para visitarem o vovô, que trabalhava e morava em um farol. Olá, meus netinhos! Oi, vovô! Oi! Miau, meu filhote! Você pode ficar lá na fábrica. Nós aqui vamos nos divertir. Que demais! Miau, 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 miau! O oceano está bem calmo hoje. O que é ótimo, porque todos nós vamos poder nadar debaixo d'água. Do que o vovô tá falando, ir debaixo d'água? Como funciona? Eu não tô vendo nenhum submarino. Hey, vocês estão prontos? Tá na hora do mergulho! Peraí, hora do quê? Do mergulho! Nós vamos mergulhar debaixo d'água! Mas como a gente vai respirar, vovô? Vocês vão ter contêineres especiais que têm ar dentro. Como a gente vai enxergar debaixo d'água, vovô? Com máscaras especiais de mergulho. Não vai ser difícil de se mexer? Não. Vocês vão usar pés de pato. E também vão usar esta fina roupa de borracha. Nós precisamos de muitas coisas para mergulhar. Para que mergulhar debaixo d'água? É muito molhado lá embaixo. Nós estamos procurando uma concha do mar bem especial que fica perto daquela pedra ali. O último a entrar é um mané. Vamos lá! Gatinhos, estou esperando. Entrem logo! Debaixo d'água, os gatinhos se sentiram leves feito uma pluma. Pudding, isso é só um sirizinho. Não é nada demais. Voltem pra água. Não, acho que eu já enjoei de mergulhar, vovô. Quer saber, Pudding? Tem razão, eu tô contigo. Debaixo d'água não tem como se bronzear. Bom, tudo bem. Então eu vou achar aquela concha lindona sozinho. Mais tarde, os gatinhos usaram os binóculos do vovô para dar uma olhada em volta. Nossa, olha só as montanhas! E aqueles passarinhos! Aí, deixa eu ver! Eu também! Sai fora! Vai, eu quero ver! Eu ainda não terminei! Ah, não! O vovô vai ficar furioso! Eu tive uma ótima ideia! A gente pode mergulhar para procurar. Essa é uma ótima ideia. Entrem na água. O vovô ficou de olho nos Kitty Cats, muito contente deles terem descoberto que mergulhar pode ser muito divertido. E aí, vocês gostaram de mergulhar? É demais! Olha o que a gente achou! Eu achei uma moedinha de ouro, olha! Eu achei essa linda concha! Oh! Esse é exatamente o tipo de concha que eu queria encontrar. Acho que vocês deveriam me dar aulas de mergulho. Ei, vovô, por que você queria tanto essa concha? O que ela faz? Essa concha tem o barulho do oceano inteiro dentro dela. É muito bonito. Tomem, coloquem na orelha. Mergulhos não são fáceis de fazer. Mas os Kitty Cats aprenderam que se você não desistir, pode achar coisas muito maravilhosas. Os Super Gatos. Um dia, Cookie, Candy e Pudding estavam lendo gibis bem legais de super-heróis. Que legal! Dá uma olhada no Gato Clarão. Ele solta a luz pelos olhos como se fossem lanternas. E o Pelo Gato tem o poder especial da penugem extrema. Isso, mas o Gato Raio é o melhor de todos. Olha só como ele atira raios pelas patas. Olha, ser super-herói é muito demais. Aham,
Todos eles têm algum tipo de poder super incrível. Aí, por que nós não brincamos de super-heróis? Podemos criar as próprias fantasias de super-heróis. E super-nomes! E nós podemos ter super-poderes super demais. Super! E assim, os empolgados Super Kitty Cats começaram a criar suas fantasias. Capitão Força! Gato de capa! Garota Miau! Ao resgate! Uau! Vocês parecem super-heróis de verdade. Mas acontece que super-heróis precisam de alguém pra salvar. Eu posso ser a gatinha linda em perigo. Eu fico esperando ser resgatada e um de vocês pode salvar o dia. Aí, boa ideia! Então podem deixar que eu a salvo, porque o meu super-poder é voar! Minha nossa, por favor, alguém me salva! Que terrível! O vestido dela vai ficar molhado! Você é o meu super-herói, muito obrigada! Não! Esse resgate é trabalho pro Capitão Força! Com os meus super-músculos! Minha nossa, alguém por favor me salva! Tá vindo um meteoro! Não parece nada legal! Você é o meu super-herói, Capitão Força. Mas esperem aí. Eu mesma posso fazer o resgate aqui. Eu sou a Garota Miau e movo as coisas com minha mente incrível. Minha nossa, alguém por favor me salva. Ah, não. É um incêndio. Super-heroína favorita, Garota Miau. Além disso, a Cupcake é minha amiga. Então quem deveria salvá-la é a Garota Miau. Todos nós somos amigos da Cupcake. É, ela que deveria decidir quem vai salvar. Ei! Tô pronta pra ser resgatada, gente. Quando quiserem, eu tenho medo de altura. Cupcake estava fingindo ser uma gata presa na árvore. O gato de capa está pronto para fazer o resgate. É hora do resgate! Você já foi salva, Cupcake. Pode descer. Espera, gato de capa. Lá vem a Garota Miau. Eu vou lhe trazer de volta para o chão com minha mente incrível. Hora do resgate. Pronto, pode descer. Mas que graça tem isso? Seria estranho eu mesma descer da árvore. Que tipo de resgate é esse? Ah, nós na verdade não temos superpoderes. Você sabe disso, né? Então nós não vamos poder te salvar de verdade. Não acredito. Então eu não deveria ter subido aqui, né? Minha nossa, alguém me salve, por favor. A Cupcake vai cair em cima de um cacto. Ah, não! Socorro! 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 Eu tive uma ótima ideia. Cookie, segure firme o tronco da árvore. E você, Pudding, pegue a capa do Cookie e puxe ela o mais forte que você puder, tá legal? Já pode pular, Cupcake. Minha nossa, vocês três salvaram a Cupcake mesmo. Que legal! Com o superpoder do cérebro da Candy, os músculos mega fortes do Pudding e a super capa do Cookie. Muito obrigada, vocês todos são meus super-heróis. Trabalhando juntos, solucionamos quase qualquer problema. Super! Vocês podem me salvar depois? Também quero! E eles descobriram que o trabalho em equipe era o verdadeiro superpoder. Eles foram uma verdadeira super equipe, os Super Kitty Cats. Criando sonhos. Era de manhã e os Kitty Cats estavam contando que sonhos tiveram. Eu sonhei que eu tava andando de barco num riacho. Eu sonhei que eu tava experimentando um vestido novo. Eu sonhei que eu tava comendo um doce maior do que a minha cabeça. Será que se nós pensarmos num sonho, a gente acaba sonhando? Olha, eu não sei. Por que não experimentamos? Pois é, menino. Se funcionar, a gente vai poder sonhar o que a gente quiser toda noite. Que demais! Miau! Eu quero sonhar que eu tô no oceano num navio bem enorme. Eu quero sonhar que eu sou uma princesa num castelo. O meu sonho é sobre tipos diferentes de borboletas. Naquela noite, eles colocaram os desenhos debaixo dos travesseiros.
Hora da história. A de hoje é do Gato de Botas, a história clássica de um gato famoso. Então, já é de manhã? Acho que sim. Não funcionou nem um pouco. Eu sonhei que eu peguei umas botas enquanto eu tava tentando pescar. Olha, pra mim isso também não funcionou. Peraí, quer dizer... Eu era uma princesa, mas eu morava em uma bota gigante no meu sonho. É por causa do livro que o papai leu pra gente ontem. Gato de Botas também tinha botas do seu sonho? Tinha sim! Eu sonhei que eu tava usando umas botas estranhas cheias de doces. Por que sempre comida em todos os seus sonhos, Pudding? Eu não sei. Bom, talvez seja porque eu sempre penso em comida quando eu me distraio. Nossa, Pudding, você é um gênio! Temos que nos concentrar nos sonhos que a gente quer o dia todo. E os Kirikets passaram o dia todo pensando no que eles queriam ver nos seus sonhos. Só uma princesa, só uma princesa. Um navio grande e veloz, um navio grande e veloz. Umas borboletas, borboletas, várias borboletas. E quando chegou a hora da historinha do papai... Hora da história, Chapeuzinho Vermelho. Hoje não, pai. Só uma princesa. Borboletas. Um navio. Só uma princesa. Borboletas. Um navio. Ah, valeu mesmo. Eu sonhei a noite toda com borboletas. E eu sonhei a noite toda que eu era um tipo de princesa. E eu sonhei que eu tava num navio enorme que tinha asas de borboleta. Os nossos sonhos se misturaram porque ouvimos uns aos outros. Eu tive uma ótima ideia. A gente deveria tentar não falar uns com os outros pra não misturar os sonhos. O que acham? Os gatinhos se concentraram tanto nos sonhos que queriam que ficaram cansados demais. Então, quando dormiram, acabaram não sonhando com nada. A gente passou o dia todo de ontem pensando com o que a gente queria sonhar. E a gente não teve nenhum sonho. Eu não entendo por que a gente não consegue criar nossos sonhos. Talvez porque simplesmente seja impossível. Os nossos sonhos são surpresas maravilhosas e misteriosas. É por isso que são tão legais. E para os nossos sonhos serem intensos e interessantes, temos que fazer o máximo de coisas interessantes todos os dias para juntar experiências. Ei, é verdade! Miuau, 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 miuau! Os gatinhos acharam várias coisas interessantes e úteis para fazer o dia todo. E depois de juntar todas essas experiências, rapidamente caíram no sono. E todos os três foram surpreendidos com sonhos sobre coisas novas, únicas e fascinantes. O ladrãozinho. Um dia, os Kirikets estavam brincando em seu quarto como sempre e começaram a notar uma coisa estranha. Pudding, você viu meu novo apito brilhante? Foi você que pegou? Não fui eu, não. Candy, meu apito novinho sumiu. Espera um pouquinho. Primeiro eu tenho que achar meu novo grampo de cabelo. Não, não foi você que pegou, né? A minha lupa também sumiu, Candy. Foi você que pegou? Mas por que que eu iria querer pegar sua lupa? Mas algum de vocês deve ter pego meu grampo de cabelo. Não fui eu, não. Bom, eu não vi o seu grampo de cabelo e também não vi a sua lupa, mas eu quero meu apito. Mas quem pegou meu grampo de cabelo? Devolve aqui a minha lupa, por favor. Ora, ora, por que vocês estão brigando? Quem de vocês aqui pode me dizer onde foi parar o meu outro brinco? Não foi a gente. Então, tem um ladrão na nossa casa. Se tivesse mesmo um ladrão na nossa casa, eu já teria visto quem era. Hã? Que é isso? Minha colher de geleia estava bem aqui. Pra onde foi?
Já descobri! Tem um ladrão na nossa casa! Nós temos que descobrir exatamente o que o ladrão quer. Mas antes, precisamos descobrir por que ele pegou esses itens. Uma colher, um brinco, a minha lupa, um grampo de cabelo e um apito. Ele pegou uma colher de geleia, então deve gostar disso. Bom, mas é claro, todo mundo gosta de geleia, isso não ajuda em nada. Ele levou um dos meus brincos. E meu outro grampo de cabelo. O que deve significar que é uma garota, não é? E talvez ela também tenha levado a minha lupa, porque não deve enxergar bem. E gosta de esportes, porque ela também levou meu apito de juiz, Pudding. Tá legal, então. É a vovó que é a nossa ladra? Mas é claro, bom, a vovó é uma mulher muito inteligente. Mas espera um pouco aí. Não podemos acusar alguém sem ter provas. O que a gente tem que fazer é deixar uma isca pro ladrão. O que os itens levados têm em comum? No mínimo, todos eles brilham. A chave do carro do papai também brilha, então usaram como isca. Todo mundo segurou a respiração e esperou para ver quem era mesmo o ladrão. Parece que o ladrãozinho é um pássaro, gente. Não! Não deixa o passarinho levar a chave do meu carro! Ótimo, agora como eu vou conseguir ir para o trabalho? Espera aí, querido. Não se preocupa. Eu acho que sei onde estão as coisas que ele levou embora. Olha só, parece um baú de tesouros ali dentro. Parece que não fomos as únicas vítimas desse ladrãozinho. Os Kitty Cats chamaram seus vizinhos, que vieram correndo quando souberam que o ladrãozinho do bairro havia sido pego. Todos eles haviam perdido coisas que brilhavam. Agora só faltam nossas coisas. Prontos? O seu brinco. Aqui tá a sua lupa. Seu grampo de cabelo. O apito. E as minhas chaves e a colher. Então é isso aí. Vamos pra casa. Hã? Eu fico com pena do passarinho. Ele adora coisas brilhantes e agora não ficou com mais nenhuma pra ele. Aí, eu tive uma ideia. Que tal a gente achar outras coisas que também são brilhantes e dar ao passarinho, Cookie? Aí ele vai ter coisas brilhantes que vão ser dele e ninguém nunca vai levar embora. Que demais! Miuau, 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 miuau! Então, os Kitty Cats deixaram uma tampa de garrafa bem brilhante para o passarinho. E graças ao ladrãozinho de penas, eles aprenderam que sempre se deve descobrir todos os fatos de um caso antes de acusar alguém. Principalmente a vovó.